Chegou aí, mano. Calma, você tá... Você teve, né? Agora do que ele é cash. O que foi que aconteceu? Caraca, aí, cadê? 75, HS-67. O furacão pega o meio, mano. É hacker aqui. É um Hornet. Beleza? O LP vai upar a conta dele, vai upar a conta Rick. Pega o meio, furacão. Eu vou no B com o Jance. Tá, mas eu vou pelo B e vou entrar pelo meio. Ok, let's go. Tá bom. Alguém vai no... Alguém vai no Alá com... Essa L vai no Alá com... Fire in the hole! É, ó. Essa, velho, vai se fuder. Tá B. Bomb has been planted. Eu vou pro B depois. Entra logo no meio, carai. Entra no meio aí, pô. Não deixa passar não, por favor. Eu vou meio, vou meio. Ok, let's go. Ó, já jogaram bomba gela, ó. Fire in the hole! Na merda. Que foi? Joga a bomba aí, ó. Joga a bomba aí, Sally. Eles vão entrar, ó. Beleza. Tô com 34 de HP, se puder mirar um chocolate. Eita porra! Também tô. Headshot! Escada do, da base deles lá. Acho que ele vai virar, segura B que eu vou no meio. Sai daí agora, mano. Tem cara aí, né? Só segura um B. Affirmative. Tá com gente, lá no tanque. Vai, cerca ele, não tem dois juntos, não. Aí. Tem que engolir ele, furacão. É, vai cercando. Agora vocês ficam atrás do outro, vocês vão levar team headshot. Ok, let's go. Mesma coisa. Entraram. Nossa, eu tomei de novo. Double kill! Boa! Porra, acabou a bala, né? Agora eu tenho que pular. Eu tô com 15. Valeu, Jesse. Tá com... Morreu. Segura bem aí que eu vou pelo meio. Boa! Isso aí, mano. Mesma coisa. Tá gravando aí? Tô não. Quero aparecer de novo nesse vídeo. Alright, let's move out. Essa eu vacilei, pô. Não tô gravando não. Pensei que a gente fosse perder aí. Tem que ficar um fodão que eu não gravo. Pior. Headshot! Chain headshot! É B. Jesse, já tá indo bomb. Aí, ó. Boa. Engole. Boa, furacão. Tá lá no Jesse de novo, com o Jesse no bomb. Vai pular aí, ó. Ah, tá, Anderson. Boa. Vou tirar, tá, Anderson. Ganha limpo. Eu vou pegar algo e não deu tempo. Ah, alright, let's move out. Pô, agora os caras vão pra lá, mano. Fire in the hole! Tudo meio. Vamos plantar. O cara passou meio que eu tô no meu HP, velho. Bomb has been planted. Ô, fracão, granada. Headshot!
Ué, mas eu taquei as duas garotas. Porra! Mano, mano. Aquela que eu taquei lá na porta, lá no meio. Granada, tem que ser jogada rápido, mano. Os caras estão rushando muito rápido, velho. Perde tempo jogando granada não, tu não tem troca rápida. Que? Tu não tem troca rápida pra ficar jogando granada assim, pô. Joga só pra mim. Vai matar um cara mesmo. Agora o cara foi colocar 120. Fire in the hole! Morri. Segura. Ajuda B lá, ajuda B. Tem um ganha do lado, é boa. Boa, bora ganhar logo essa porra aí, bora. Olha aí, ia dar. Pra ganhar tranquilo, mano, aqui. Se eu tivesse gravando, hein, Locket? Né, mano? Aí não vacila não, mano. Vou continuar assim. Fire in the hole! Fire in the hole! Seco o corpo, seco o corpo. Cuidado no meio aí, eu vou entrar no meio. Caraca, que porra foi essa? Caraca! Ele tá no B. Porra, pegou dois, três varadas ali. Os caras tá quitando, velho. Os caras tá quitando. Meu Deus. Tira a print. Que loucura, que loucura. Ih, rapaz. Ele tava indo B, ele não matou. Quita não. Boa. Quita não, que é feio. Que coisa feia, mano. Só porque eu tô com lags. Meu lag nem tá tão assim, pô.